Hey guys, seja bem-vindo ao Justine Classroom. Essa é a primeira vídeo-aula em que a gente vai é, começar é, a explicação e resolução daquela prova do Estado que foi entregue para os alunos da Rede Estadual de Ensino de São Paulo. Essa, essa primeira vídeo-aula vai se tratar da prova do primeiro bimestre de 2020 e vai ser a prova do segundo ano. O objetivo desse vídeo é o de apenas a gente. Explicar, certo? O que é que vai acontecer em cada questão e apresentar a resolução. É, a gente está fazendo isso porque, porque os alunos receberam essas provas para, para serem é, resolvidas em casa, só que eles também não receberam nenhuma orientação. Muitos estão é, a ver navios, né? muitos não sabem nem por onde começar. Então, o objetivo é que a gente, através dessa videoaula, permita que. É, o aluno ele tenha uma orientação e tenha uma visão além do alcance certo e que permita que ele entenda o que está sendo feito e que ele consiga no, a, aprender alguma coisa então o objetivo dessa prova agora não é a gente é, focar em nota ensino aprendizado então a gente vai focar na explicação e resolução é, para o professor que quiser utilizar esse material com, os, com seus alunos é, digo que você pode utilizar sem problema algum é, e se você quiser gravar suas próprias videoaulas você pode também através dessa ferramenta que eu criei que é Justine Class que está disponível aqui online em daxtar.ledigital.com.br e ou se você quiser ao acessar essa versão online você pode clicar aqui e fazer a, o download para trabalhar offline nesse momento aqui que você acessa a página você não Precisa mais de conexão de internet. Então, é, novamente, o link vai estar tá na descrição do vídeo: é darkstar.digital.com.br, certo? Eu vou fechar isso aqui. E eu queria também dizer que Justina manipula dois tipos de arquivos: o arquivo PDF e arquivo imagem. Então, primeira coisa que eu vou fazer é abrir a API aqui do segundo ano do ensino médio. Como os vídeos, eu vou prezar por vídeos curtos, a gente não vai resolver toda a prova agora, é claro. Né? A gente não vai explicar e resolver toda a prova agora. Então, eu vou fazer a explicação apenas de três questões. Primeira, segunda e terceira questão dessa prova. E aí, eu, antes de começar a resolução, como eu falei, eu vou explicar porque o nosso objetivo é esse, é explicar. Então aqui é, a primeira questão ele fala a respeito né, de. O valor de 210 graus em radianos. Então, o que a gente precisa entender? Primeiro, que ele está falando de ângulo. Segundo, que ele está falando de conversão. A gente vai converter de graus para radianos. Tem uma forma fácil da gente resolver isso, certo? E eu vou mostrar daqui a pouco um macetezinho, um atalho para que você possa fazer sem utilizar a regra de três que a gente já vai encurtar esse processo. Então, se eu tivesse que resolver aqui através de regra de 3, eu teria que fazer o seguinte. Eu teria que fazer então: que pi está para 180 graus que x que é radiano, o que eu quero saber está para 210 graus. E aí eu teria que fazer aquela multiplicação cruzada, certo? Então ficaria com é, 180x igual a 210 vezes π. Então, esse 180, a gente pode utilizar aquela ideia de atalho, em que esse cara que está aqui, certo? Ele vai para o lado de lá, invertendo a operação. Se é mais, é menos. Se é menos, é mais. Se é vezes, vai dividindo. E se é dividindo, vai vezes. Nesse caso, ele está sendo multiplicado, né? é vezes, então vai para lá dividindo. Então, vai ficar com x igual a 210 vezes π sobre 180. Então, dá para a gente simplificar essa fração. Então, eu corto esse zero e esse zero, ficando. A apenas com x igual a 21 sobre 18 pi. Não posso esquecer esse pi, né? 21 vezes pi. Então aqui dá para simplificar, dá para dividir aqui por 3, então eu tenho que dividir em cima e embaixo pelo mesmo número, e aqui também dá para dividir por 3. Ficando então com x Igual 21 dividido por 3 é 7, então fica 7π sobre 18 dividido por 3, que é 6. Então, 210 graus em radianos é 7π sobre 6. Então, nesse caso aqui, a resposta ela vai ser a letra A, certo? Então eu falei que eu iria resolver assim pelo método comprido, certo? Que é a regra de três, e eu vou mostrar agora um atalho que é muito simples. O que, é que a gente sabe? A gente sabe que se a gente vai converter de graus, então presta bastante atenção nisso, porque se você entender isso aqui, para você resolver as outras, vai ser mole mole, vai ser chuchu, beleza. Então vem comigo. Eu tenho aqui o seguinte: eu tenho que converter de graus, né? De graus para radianos. Então, se eu vou converter para radianos, vai aparecer esse cara aqui, ó, vai aparecer o pi. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar então, ó, é, já que vai aparecer, já que vai aparecer esse pi aqui, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar então, já vou colocar o pi aqui, certo? E vou fazer o seguinte. Vou, fi, vou fazer 210 dividido por 180. Então, eu pego o ângulo que eu quero saber divido por 180 e multiplico por pi então aqui ó, novamente presta atenção pego o ângulo que eu quero é, que eu tenho aliás não é que eu, o que eu tenho o ângulo que eu tenho que é 210 divido por 180 e faço vezes o pi aí aqui o que vai acontecer na maioria das vezes você não vai dividir você vai simplificar você vai dividir quando der um resultado exato nesse caso a gente vai simplificar então eu vou cortar esse zero Vou cortar esse zero e vai ficar assim agora. Vai ficar 21 sobre 18 vezes o pi então simplificando, ficaria o quê? Ó? 21 por 3, 18 ó, por 3. Resultado disso fica 7 sobre 6 vezes pi. Ó. perceba que a gente como a gente curta né a gente não precisa fazer essa conta toda a gente pode já fazer esse atalho então a gente pode utilizar essa ferramenta então novamente a gente pode utilizar essa ferramenta para chegar nesse resultado aqui que é o que nos interessa então o resultado é 7 pi sobre 6 então, novamente é, para ver se você entendeu eu pego o ângulo que ele deu eu vou converter para radianos, de grau para radianos, eu pego o ângulo que ele deu, divido por 180, então coloco 210 dividido por 180, vezes o pi. O radiano só vai representando o π. Então, o que, que vai acontecer? Simplifico a, a fração, se dá para simplificar, ou divido, é, se ela vai ter resultado exato. Então, nesse caso, não vai ser um resultado exato, então eu vou simplificar. 21 por 3 é 7, 18 por 3 é 6. Certo? Então vamos aqui, vamos lá na segunda questão. Se tiver alguma dúvida, pode jogar lá nos comentários. E aí eu respondo para você depois. Ele diz o seguinte: sabendo que o ponto A determina um arco de π sobre 6. Radianos no ciclo trigonométrico abaixo. Então o que, é que ele está dizendo? Ele está dizendo que esse cara ponto A, ele tem um arco. De π sobre 6, o que significa o arco? Significa que do zero graus até aqui ele vai fazer um arco. Deixa eu colocar aqui com uma cor verdinha para a gente visualizar melhor. Então a gente vai ter aqui, ó. Esse arco aqui é o que, que ele está falando que é π sobre 6. Então do zero até aqui, ele tem esse arco envolvendo pi sobre 6 radianos, certo? E aí ele diz o seguinte. É, e considerando o sentido anti-horário, então sentido anti-horário é o sentido que vai contra o relógio. Então, se o relógio o sentido dele é esse, certo? O anti-horário é o sentido contrário do relógio. Então, que seria esse aqui. Então, ele está considerando o sentido para cá, anti-horário. É, as medidas dos ângulos em graus determinados pelos pontos B, C e D, eh, respectivamente, são. Então, a gente precisa saber que, que eh, coordenada é essa aqui, que, que esse ponto B aqui, quanto é que ele vai valer em graus? Então, quanto vai valer isso aqui em graus? O B, o C e o D. Então, vamos lá. Primeiro, a gente precisa saber quanto é que está valendo esse A em graus. Então, para a gente fazer, lembra que eu mostrei aqui questão 1, um, vamos aqui, vem comigo. Questão um, eu mostrei esse método simples aqui. Esse atalho é eu posso utilizar esse atalho também para converter de radianos para graus. Então, o que é que eu vou fazer? Ó, vem comigo, o que, é que eu vou fazer? Eu vou pegar esse pi sobre 6, certo? Eu vou pegar esse pi sobre 6. E vou fazer vezes 80 sobre π. Por que eu estou fazendo isso? Então perceba, estou convertendo de radianos para graus. Porque esse π aqui ó, tem que desaparecer. Esse π aqui ó, vai sumir com esse π. Então, eu, como eu já sei que esse π vai sumir com esse π, eu faço o quê? Eu pego o 180 e já divido pelo número que está embaixo. Então, vai ficar assim a conta. Ó. Vai ficar. Igual a 180 sobre 6. Então dá para dividir isso daqui. Então, se eu dividir 180 por 6, eu sei que isso vai ser igual a 30. Por que vai ser igual a 30? Porque 6 vezes 0 é 0, 6 vezes 3 é 18. Então, 180. Então, eu sei que esse a aqui. Ele é igual, esse arco esse arco aqui do ar, ele é igual a 30 graus. Então o que é o que, eu, o que, é que eu sei? Eu sei que esse arco aqui, ó, o comprimento desse arco aqui, ó, vem comigo. Eu sei que o comprimento desse arco aqui, ó, vai ser igual ao comprimento desse arco. Perceba que ele tá vindo daqui e saindo para cá. E eu sei também o seguinte, que se eu pego aqui e venho. Até o final é uma volta completa, dá 360 graus. Então, se eu pegar do zero e dar só meia volta, aqui vai ser 180 graus. Então, o que você tem que observar? Você tem que observar o seguinte: se eu estou pegando e indo no sentido anti-horário, perceba que o ângulo está positivo, é 30 graus. Se eu vou no sentido horário, o ângulo é negativo. Então, o que eu vou fazer? Para descobrir quanto é que vale esse B, eu vou pegar, então, 180 menos 30. Porque a gente sabe que esse ângulo aqui, ó, desse lado aqui, é 30. Então, eu faço 180 menos 30, isso vai ser igual a 150 graus. Então, esse ângulo aqui, B, ele vale 150 graus. Pegando daqui até aqui, ele vai valer 150 graus. Então, o que, que a gente precisa para resolver a questão? Já que a gente sabe que o B é 150 graus, a gente vai ver, então, quais são as alternativas em que tem o B como 150 graus. Então, letra A tem? Não tem. Então, essa daqui eu já excluo. O B tem cento, começa com 150 graus? Também não. Então, eu excluo. A letra C começa com 150 graus, ó, começa, então pode ser uma resposta possível. Eu não sei se ela é, então eu, eu imagino, né, que ela pode ser. Então eu vou deixar ela aqui para avaliar depois. Letra D, começa com 150 graus aqui o B, então começa. Então já que começa, também pode ser uma resposta possível. Então eu vou deixar ela aqui para analisar depois. Já a letra E, começa com 150 graus? Não, não começa, então eu posso ó, Excluir. Então, o objetivo nosso aqui, além de fazer a explicação para que você entenda é, como resolver a questão, a gente também está te dando a dica de como você fazer a questão excluindo aquelas alternativas que não pode ser resposta. Então, o que acontece? Ó, acontece que agora sobrou apenas duas letras aqui: sobrou a letra C, certo? E sobrou a letra D. A diferença do C pro o D. Tá nesse cara aqui, ó, perceba, ó, 30 e 330. Então, se a gente descobrir quanto é que vale esse D, então a gente sabe, ó, que o D aqui, ó, a gente sabe que o A é 30 graus, esse cara aqui é 30 graus, a gente sabe que o B é 150, então a gente já imagina, então, que o C aqui é 210 e fica faltando a letra D aqui, ó, quanto é que é esse cara, então o que, é que a gente vai fazer, ó, a gente vai então pegar esse último aqui, que é a letra D, e a gente vai descobrir qual é o valor dele. O valor que der aqui vai ser uma dessas alternativas. Então o que, é que a gente vai fazer? A gente vai usar aquela mesma ideia. A gente sabe que os arcos aqui, ó, esse arco aqui está sendo igual a esse. Logo, vai ser igual a esse, e logo vai ser igual a esse. Só o que acontece? Eu, eu, o que foi que eu disse? Eu disse que, se ele vai nesse sentido anti-horário, o ângulo vai ser positivo. Se ele vai no sentido horário, ele vai ser negativo. Então, o que é que eu sei? Eu sei o seguinte, eu sei que eu quero vir daqui para cá. Então, daqui para cá é menos 30 graus, certo? E eu sei que aqui, quando ele dá uma volta completa, é 360. Então, aqui ó, é 360 graus. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse 360 e vou fazer menos o 30 isso vai dar um resultado de 330 graus. Então o que, que a gente sabe? A gente sabe então que esse arco aqui, ó, que vem do zero e vai até esse D é de 300, o que? 330 graus. Portanto a única resposta possível aqui é a resposta D. Então novamente, quero que você entenda isso. Se eu vou contar do zero no sentido anti-horário, ele é o quê? Ele é positivo. Então o ângulo vai ser positivo. Então, aqui, daqui para cá é 30 graus positivo. Se eu vou contar no sentido horário, que é o sentido do relógio, que é esse sentido aqui, ó, que é esse sentido, então daqui para cá é menos 30 graus. Como eu sei que a volta toda é 360, que aqui ó é 360 graus, eu vou pegar esse 360 e vou fazer o menos 30 graus, que é para cá. Da mesma forma, aqui ó, tá vendo esse 180? Aqui é 180. Eu sei que aqui ele é 30 graus, é um arco de 30 graus. Só que como ele está indo no sentido anti-horário, ele está vindo nesse sentido aqui. Então Significa que aqui é mais 30 graus. Então eu faço 180 mais 30, que vai dar exatamente 210 graus. Ficou claro? Então, com essa ferramenta, com essa ideia, você consegue resolver a maioria das questões. Na tranquilidade. Certo? Agora vamos para a questão 3. Olha só o que a questão 3 está falando. Ó. Ela parece ser complicada pelo enunciado, mas é não, é coisa simples. Ela é tranquileba, é chuchu beleza para resolver. Então vamos lá. Questão 3. O dispositivo de segurança de um cofre tem o um formato da figura CQ. A, a figura que ele está falando é essa daqui. Sabe-se que as letras estão igualmente espaçadas, então a distância daqui da letra A para a letra L é a mesma da L para K, da K para J, da J para I e por aí vai. E aí ele continua dizendo, né? É, então todos os ângulos formados por duas letras vizinhas possuem a mesma medida. Novamente, então esse arco aqui, ó, deixa eu fazer de uma outra cor para você visualizar melhor. Então esse arco aqui tem a mesma medida em ângulo desse aqui, ó. Perceba que não é a volta vindo para cá. Eu estou pegando o arco individual, só esse comprimento aqui. ó. Então, só esse comprimento aqui vai ter o mesmo ângulo desse comprimento aqui, certo? É isso que ele está dizendo quando ele diz que possui a mesma medida. A posição da seta. Quando o cofre está fechado, está, na, está indicado na figura. Então, ele está dizendo o seguinte, que a posição é essa aqui. Então, aqui seria o nosso marco zero. Seria onde ela começa. Então, ela começa aqui, ó, na letra A. E aí ele vai, vem comigo, ó. ele continua dizendo. Para abrir o cofre, são necessárias três operações, que devem ser realizadas girando o disco menor. Então, tem que girar esse disco aqui, certo? E aí, vamos lá. É a partir da posição de cada. Então aqui está o disco, certo? Eu tenho que girar esse disco aqui para que é, eu saia, para que eu possa abrir esse cofre. Então ele vai me dizer as instruções para que eu tenha que abrir o cofre. Eita, quase que não sai, né? Cofre. Então vamos lá. Então, ele diz o seguinte: é, o primeiro passo eu tenho que ir π sobre 3 no sentido horário. Então sentido horário o que? Sentido do relógio. Então primeiro aqui perceba que está tudo em radianos, certo? Então para facilitar a nossa vida, o que que a gente vai fazer? Vamos converter para grau. Então novamente, lembra lá? Questão 2, converter para grau. O que é que eu vou fazer? Então já que eu vou, eu tenho em radianos, eu vou copiar então aqui, ó, pi. Opa, deixa eu colocar a cor preta aqui. Vou colocar aqui então aqui, pi sobre 3. Aí vai ficar vezes. Em cima eu vou colocar o 180. Embaixo eu vou colocar o pi. Por quê? Porque esse pi aqui, ó ele vai embora. Ele tem que desaparecer. Então, o que acontece nesse caso? Toda vez que eu vou converter de radiano para grau, eu posso utilizar essa ferramenta que é um atalho. Aqui facilita bastante a nossa vida. E aí vai ficar o seguinte: vai ficar 180 sobre 3. Opa, fazer o 3 aqui que não saiu, parecendo um 2. Fazer de novo aqui, pronto. Agora sim. Então o que vai acontecer? 180 dividido por 3, isso vai ser o quê? Vai ser 60. Se eu fizer 3 vezes 60, é 180. Logo, então, esse cara aqui, ó. ele vale 60 graus. Perceba que nesse primeiro momento a gente ainda. Não definiu como é que a gente vai fazer para movimentar. A gente não sabe ainda quanto equivale é aqui, certo? Porque, porque primeiro passo, a gente vai saber converter isso aqui em, em grau, primeiro, para a gente trabalhar de forma mais tranquila. Então, aqui eu tenho agora π sobre 2. É, nesse caso aqui, como é π sobre 2, o que, é que a gente vai fazer? E a gente vai converter para. É, para grau, então a gente vai fazer o mesmo procedimento, a mesma coisa que a gente fez aqui. Vai ficar pi sobre 2 vezes 80 sobre pi. E aí o que vai acontecer? Isso aqui tem que ir embora. Vai embora isso, vai embora isso. Como é que fica a situação agora? Fica com 180 dividido por 2. Isso vai ser igual a. 90, então isso aqui é 90 graus, isso aqui é 60, e esse aqui, π sobre 2, vale 90 graus. Está faltando apenas o π sobre 4. Aí você percebe, mas espera aí, quer dizer que toda vez que eu vou converter de radianos para graus, esse π vai sumir? Então significa que a gente pode fazer direto, né? Já posso pegar o número 180 e dividir pelo número que está embaixo, certo? Então, se a gente faz isso, a gente já ganhou um pouco mais de produtividade na resolução. Então, vem comigo. Como aqui eu não tenho, aqui quando eu não tenho na frente, quando eu não tenho nada aqui na frente do π aqui, eu tenho 1. Então, seria o quê? Seria 1 vezes, já vou cortar esse π, porque esse π vai desaparecer de qualquer jeito. Vai ser 1 vezes 180 sobre 4. Perceba, olha só, é a mesma coisa. Então, 1 vezes 180 é a mesma coisa que 180. Então, eu nem precisaria disso daqui. Isso aqui eu posso descartar. Descarto isso e fico apenas com 180 por 4. Então, se eu dividir 180 por 4, isso vai ser igual a quê? 45. 4 vezes 5, 20, 0 vai 2. 4 vezes 4, 16. E o 2 que foi, 18, 180. Então, isso daqui é o quê? É 45 graus. Então, logo. Pi sobre 4, ele vale 45 graus. Beleza, agora a gente já consegue trabalhar isso de uma forma melhor. Então o que, é que a gente vai fazer aqui? Então a gente vai agora começar a ver como é que é a movimentação, como é que a gente vai fazer essa movimentação. O que, é que a gente sabe? Ele é um círculo, ó. se ele começa aqui, significa que se ele der uma volta completa até o A novamente, isso vai ser o quê? 360 graus. Então, eu sei que a volta completa aqui é 360 graus. O que eu preciso saber é quantas letras tem aqui. Então, daqui, ó, vamos lá. Eu tenho um os espaçamentos. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 espaçamentos. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse 360 e vou dividir por 12. Por quê? Porque, é o que ele disse? Ele disse que possui, eles possuem a mesma medida. Então, eu tenho que pegar esse 360 e vou dividir por 12, então vou saber quando quanto é que tá valendo cada pedacinho desse aqui, ó. Então, 360 dividido é por 30, 360 dividido por 12, a gente faz essa essa a gente, faz, a gente fazendo a gente fazendo essa conta aqui, vai ser o que? Vai ser 30 graus perceba como é que eu sei pego esse 12 e faço vezes 3 12 vezes 3 36 acrescento esse zero 360 então aqui é 30 graus então eu sei que cada pedacinho desse ó, é 30 graus novamente sentido horário sentido do relógio Sentido anti-horário, sentido que vai contra o relógio. Então, relógio, contra relógio. Relógio, contra relógio. Então vamos lá. O que, é que ele disse? Ele vai no sentido horário. Então, ele vai no sentido do relógio. Então, ele foi o que? 60 graus. Cada bloquinho desse aqui, ó, cada pedacinho desse aqui é 30. Então, aqui é 30 mais 30, 60. Ele veio para onde? Para a letra K. Então, ele está aqui atualmente. Depois o que, é que ele fala? Ele fala é, 90 graus no sentido anti-horário. Se é no sentido anti-horário, é o que? Contra relógio. Então vamos voltar aqui. Então ele vai voltar o quê? 90 graus. Eu estou aonde? Eu estou aqui no K, então eu vou mais. Eu vou voltar o quê? 90 graus. Então eu vou voltar 30 mais 30 mais 30. Veio aonde? Ó, onde ele parou? Parou no B. Bem, já que ele parou no B, a gente vai agora para a próxima instrução. O que, que ele está dizendo na próxima instrução? 45 graus no sentido horário, ó, sentido horário, sentido do relógio. Então o que é que vai acontecer aqui? A gente vai andar então 45 graus. Então, daqui para cá é 30, certo? A gente vai andar 30 graus. E o que acontece? Sobrou 15. Então o que vai acontecer? Se daqui para cá vai ter 30, então com 15 graus vai ser metade. Então ele vai parar exatamente no ponto médio entre A e L. Então vamos aqui. Vem comigo. Então, qual é a letra a, a letra que corresponde à nossa resposta? É a letra C. Por que a letra C? Porque ele diz o seguinte: no ponto médio entre A e L. Foi exatamente onde ele parou. Ele parou aqui, ó. Ele parou aqui, no ponto médio entre A e L. Portanto, a única resposta possível é a resposta da letra C. Então, como eu quero gravar vídeos curtos, a gente vai ficar por aqui. Mas não esqueça. Não presta atenção apenas na, res, na resposta na alternativa que a gente marcou mas mas presta atenção na explicação que foi dada porque é isso que você tem que levar em consideração é isso que você tem que focar no aprendizado no que você aprendeu Se ficar alguma dúvida posta aí nos comentários que eu vou que eu respondo para você depois Por hoje eu fico por aqui e até a nossa próxima questão.